But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm a... Oi gente, bom dia. Já é quase boa tarde, porque já é meio dia já. Mas enfim, eu esqueci de abrir o vídeo pra vocês. Era pra mim ter falado bem antes de eu ir pra academia. Só que daí, enfim, né, cheguei em casa a fazer agora. Vou começar a fazer comida, vou cozinhar o feijão, vou estender roupa que eu coloquei pra lavar antes de eu sair de casa. Daí eu vou mostrar pra vocês essa minha rotina da manhã. Aí eu vou mostrar pra vocês um pouco do meu almoço também, tá? Vou estender roupas agora que eu deixei pra bater. Mas primeiro eu vou colocar um feijão pra cozinhar. Aí eu vou fazer arroz, feijão, carne moída e uma saladinha. Aí vocês vão acompanhando aí. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. Ó, oh, gente, já fiz aqui a janta, hein? Almoço, já tô na janta já. Ó, fiz feijãozinho, arroz, carne moída e salada de maionese. Eu tinha feito sábado à noite, mas eu deixo na geladeira, fica bom. O Bruno tá aqui comendo também. Aí tá uma delícia, gente. Eu peguei bem pouquinho mesmo, porque eu como um pouquinho, assim, durante a semana. Aí, final de semana, eu como mundo daí. Gente, que delícia que tava o almoço. Meu Deus, já sobrou pra janta, já sobrou até pro almoço de amanhã. Que eu faço bastante, eu não fico cozinhando todo dia assim não, gente. Eu não sei vocês, mas que nem... Eu cozinhei, fiz almoço fresquinho. Deixo tudo nos potinhos, na geladeira. Deixo uma marmitinha separada pra janta. Aí, se sobrar, eu como amanhã no almoço. Sabe? E daí amanhã, no caso, eu não cozinho. Não vou cozinhar. Mas daí... Na quarta-feira eu já cozinho, entendeu? É só eu e o meu marido aqui em casa. Não tem necessidade de eu ficar cozinhando todo dia, todo dia. Tem gente que faz almoço e faz janta. Almoço e janta, todos os dias. Mas enfim, eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Porque era pra mostrar só a rotina da manhã, né? Acabei mostrando um pouco do almoço aí pra vocês também. Pra não ficar tão curto o vídeo da rotina da manhã, tá? Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o like, de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação. Agora estou voltando aí pro YouTube, postando os vídeos pra vocês. Postei na quarta-feira passada, postei na sexta passada. Hoje também, segunda, tem vídeo. Esse vídeo vai quarta pra vocês. E vou postando, porque eu tô postando 3 vezes na semana, né? Segunda, quarta e sexta. Só na segunda passada que eu não postei, mas enfim. E me seguem lá no Instagram, gente, pelo amor de Deus. Eu tenho 3 mil e poucos seguidores aqui, né, inscritos no YouTube. E vocês não me seguem no Instagram, então eu deixei na descrição o meu Instagram e o meu TikTok. Beijo pra vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Muito obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Aqui tem mais 2 opções caso vocês queiram assistir. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum vídeo.